Você que tá sofrendo, olha, é mais de 650 aqui, viu? Se ligue. Com esse videozinho, quem vende peça vai pegar a oficina Menezes, mas eu não tenho, né? E o cara tá empurrando a moto. Se liga, viu, pai? Se liga, olha. Olha, a pegada como tá aqui, olha. Filma aqui, meu cão. Ele arrancou até o botão aqui pra você cair o botão, olha, o Newton. Olha, tá vendo? Olha. Pá, né? Se liga, parceiro. Aí você vem aqui e dá 2 tapas aqui, olha. Olha. O relé aqui já foi, pai. Só que a gente sabe coisa braba. Olha, se liga. Só vou ensinar uma vez, hein? Não conta ninguém não, pelo amor de Deus. Aqui, tá vendo aqui, Se liga. Olha. Vou mostrar bem porque a galera tá reclamando aí das filmagens aí. Você vai pegar, tá vendo aqui? É o do neutro aqui, do sensor lá da embreagem. Você vai botar um fio aqui, por debaixo aqui, né? O jump aqui, só que eu não queria cortar, não quis cortar a instalação não. Aí você vai jogar aqui, parceiro, olha. Se liga aí. Quando o relé dá esse problema, é aterramento. É aterramento, parceiro, vai por mim. Aí se você chegar aqui, jogar no terra aqui, assim, em qualquer lugar, ele funciona. Tá vendo? Quando ele dá esses probleminha, o relé de partida, é o terra. Ó, repara, ó, se liga. Se presta atenção, meu irmão. Depois você não fica aí, com sua cara da cobra ruim não, perguntando como é. Presta atenção no vídeo, meu irmão. Vou me aposentar daqui uns dias, ó. Se liga, olha. Olha, tá vendo aí? Olha lá, Só tá assim o neutro, piscando, olha. O relé já foi. Só que não ressuscita ele, tá ligado, parceiro? Quando ele dá esse probleminha é terra, aterramento. Eu tô dizendo que é aterramento porque é aterramento. Onde você botar aqui, ela funciona, olha. É porque não pegou a terra aqui, aí. Mas pegar aqui, tá vendo? Olha. Aí, olha. Tá vendo? Se ligou? Deu pra entender? Ó. Olha o fio que tá aqui, ó. Do neutro aqui, ó. Do sensor. A embreagem aqui, tá vendo? Você vai botar aqui. Olha. O relé tá... Queimou o relé, queimou. Quando queima é isso, entendeu? Só que a Globo não mostra. Nós mostra aqui agora. Se você não quiser botar, tiver com dinheiro, tiver miado, como eu não tenho a peça, o negócio aqui é dar o jeito, mano. O cara quer que a moto pegue no botão. Ele vai botar um aqui, mas nunca bota a peste que eu quero ele. Ele vai botar o canso que ele vai botar. Olha, se liga. Olha, não tá pegando. Você chega aqui, aí. Pode chegar aqui, aí. Qualquer lugar da moto. Foi terra. Aí, chega aqui, aí. Joga aqui, assim, na pegadinha aqui, aí. É. Soltou o bagulho aqui. Ei, se ligue. Isso aqui nem a NASA mostra mesmo. Tá ligado? E pronto, resolveu o problema. Olha. Arrumaram. Você entendeu? Porque um homem aí já tá batendo quase meio milhão nas redes aí. Não, na rede toda já tá quase 1 milhão. É isso aqui, parceiro. Quem é que não quer saber de um negócio desse aí? Aqui não bota relé não, porra, mas aqui. A oficina Menezes vai dar curto, dá curto na casa do chapéu que daqui. É só um terra, pô. Quando o relé dá aquele sinalzinho, você bate na partida, o relé fica, o neutro fica. E fica dentro daquele negócio. Passa aterramento no relé aqui, que eu fiz aqui, tá vendo? Ah, é gambiarra? É gambiarra. Gambiarra é 80 conto ou 100 conto no relé. E aqui não, é pedaço de fio, né? E o que importa é as dicas da oficina.